Aqui vem um parênteses em relação aos críticos que vêm dos Estados Unidos. Falar, nos Estados Unidos tem muito litígio. Lá tem muito litígio. Agora, a situação no Brasil é um pouco diferente. Por quê? O processo administrativo da NPI, ele prevê subsídios em toda a etapa de tramitação do pedido do NPI. Coisa que não existe nos Estados Unidos. Agora, na reforma americana do Obama, do ano passado, começou a se prever subsídios. A questão da anuidade administrativa, ou seja, você tem um procedimento administrativo, não é judicial, é um procedimento rápido, barato, que você pode contestar uma patente mal concedida pelo NPI. Esse procedimento de anuidade administrativa não existe nos Estados Unidos. Agora, na reforma dos Estados Unidos no ano passado, começou a ser previsto. Então, muitas das críticas em cima dos Estados Unidos, não dá para você pegar aquilo tudo e aplicar no conceito brasileiro. Bom, isso aqui é outra questão, é o acordo de TRIPS, é um acordo que o Brasil assinou internacionalmente e que o Brasil tem que cumprir. Existe o artigo 27 de TRIPS que diz que você tem que dar patentes para tecnologias em todos os setores tecnológicos. O entendimento dos autores aí na área de TRIPS, unânime, é que tecnologias relativas à tecnologia da informação estão incluídas no artigo 27. Próximo. Aqui eu vou passar rapidamente, são algumas literaturas que eu vi na crítica do software livre à consulta do NPI. Muita crítica vindo dos Estados Unidos, mas não houve o contraponto. Ou seja, a literatura que faz o contraponto do Richard Stallman e toda essa literatura não foi apresentada. Então, aqui eu estou colocando alguns autores. O Robert Merz tem esse livro, eu recomendo para quem tiver interesse na matéria que leia. Próximo. Aqui esse é um quadro que estudou do Aurora e Gambardella, estudou a indústria de software em vários países, e pode-se destacar que a indústria de Israel, que é uma indústria de software que tem 90% do software de Israel exportado, ele é uma indústria altamente inovadora e é justamente a que mais pede patente. A Índia tem altos índices de exportação, no entanto, a indústria da Índia, reconhecidamente, é de baixo teor de inovação. Agora, as indústrias indianas que estão migrando para uma plataforma mais alta de inovação estão começando a patentear. O escritório indiano concede patente nessa área. Próximo. Aqui é mais uma literatura, mais uma. Qual a referência para a gente conceder patente na área de tecnologia de informação? Tempos atrás, se você considerasse na área de telecomunicações, uma tonelada de fio de cobre transmitia o mesmo conteúdo de informações de 50 quilos de fibra ótica. Ou seja, existe um artigo do Paulo Bastigli que diz o seguinte: as coisas estão se desmaterializando. Se você dava patente para uma área nessa época aqui, que tudo era material, essa realidade mudou hoje. Cada vez mais as coisas estão agregando conteúdo informacional. Próximo. Aqui são valores de ativos de empresas. E você pode observar que lá pela década de 75, a maior parte do valor das empresas, isso está nos Estados Unidos, era ativos tangíveis. Agora a coisa inverteu. A maior parte do valor comercial de uma empresa é formada de ativos intangíveis. Então, nada mais natural que nessa nova perspectiva, o sistema de patente ganhe maior destaque. Próximo. Bom, com patente você não pode ter padrão. Essa é a grande crítica que fazem. Então, me diz como que o MP3 pode ser patenteado? Como que o CDMA da Qualcomm pode ser patenteado? Como que o sistema Adobe pode ser patenteado? Como o sistema Ethernet pode ser patenteado de redes locais? Eu posso te dar vários exemplos de tecnologia que são padrões da indústria e que foram patenteados. Próximo item. Aqui, outro argumento que a gente costuma usar é a questão da analogia de hardware e software. Na palestra anterior, o representante da Intel botou isso muito claro. Tem algoritmos de criptografia, que são algoritmos, e que são colocados na forma de hardware, em chips da Intel. Tudo isso patenteado. Agora, pergunto, se você tem uma determinada tecnologia a nível de hardware, e você consegue patente, ninguém questionou patente para processador, ninguém nunca questionou isso. Se você consegue patente para essa área, por que que o equivalente lógico em software não vai ganhar patente? Isso não tem, a mesma coisa na área de filtros digitais. Você consegue implementar um filtro para circuitos eletrônicos, componentes eletrônicos, e o equivalente lógico é exatamente igual, caixa preta. Você pega o sistema de entrada, digitaliza, bota lá uma caixa preta, digitaliza de novo, converte de novo para analógico. É exatamente a mesma coisa. Por que que isso na forma digital não poderia ser? Próximo item. Aqui é um exemplo de patente, é uma estatística de pedidos depositados no Brasil nessa área. Você pode ver que por ano a gente está aí com uns mil pedidos depositados no Brasil por ano. Nos Estados Unidos, esse índice é mais ou menos 16 mil depósitos por ano. Isso significa o seguinte: 15 mil depósitos dos Estados Unidos, pelo menos, né, não são depositados no Brasil, ou seja, 95% dos depósitos de
patentes de software nos Estados Unidos são de domínio público no Brasil. Não são depositadas, a patente é territorial. Próximo item. Isso aqui é um quadro mostrando as patentes concedidas pelo NPI. Você pode ver que o número oscila aí em torno de 100 patentes concedidas por ano. O número é bem menor. E você pode ver que essas patentes têm sido concedidas desde a década de 80. Então, aqui, essas profecias apocalípticas, né? E aí o representante da Electronic Frontier tem um presidente, eu acho que um tempo lá nos anos 90, Mitch Kapor, ele disse que com as patentes de software ia se instaurar uma verdadeira Bhopal. Bhopal foi um acidente de uma usina lá de química, que foi uma devastação completa. Então, você ia ter, nos anos 90 falando isso, não vamos ter uma devastação completa na indústria de software. A indústria de software nos Estados Unidos vai acabar nos próximos anos. Isso foi dito pela Electronic Frontier. E o que aconteceu dos anos 90 para cá? A indústria de software americana acabou? A inovação em software acabou? Não. O Brasil tem conseguido essas patentes desde os anos 80. Próximo slide. Bom, isso é o número de casos de nulidades e ações. Você pode ver outra coisa, litígio nos Estados Unidos. Isso aqui é o número de litígios de todas as patentes, não é só de software, relacionado ao software, todos oscilam mais ou menos em torno de 50 casos por ano. Desses 50 casos, 1% é relacionado a pedidos relacionados ao software. Então, as estatísticas de hoje do NPI do Brasil não revelam nem perto o sistema de litígios que está acontecendo nos Estados Unidos, que tem essa passagem é principalmente entre grandes empresas. Não se vê grande empresa processando o pequeno programador. Próximo. Bom, aí é um caso de jurisprudência no Brasil, o caso da DVD, aparelhos de DVD, que tem os algoritmos de compressão de vídeos, está em justiça, e numa primeira ação, primeira instância, o juiz acolheu a diretriz do NPI. Ou seja, não foi questionado ilegalidade, nada disso. Isso está em primeira instância. Próximo slide. Bom, patente impede o progresso da ciência. Bom, se você quiser usar para finalidade experimental, pesquisa, pode continuar usando, isso não é violação da patente. Próximo item. Bom, o NPI fez a consulta pública e eu vou estar explicando isso com muito mais detalhes, é que aqui não há muito tempo, num artigo que eu devo publicar nessa revista, a revista da IPPI, que um dos editores é o Pedro Paraguá. E aí vocês vão ter mais oportunidade de ver com mais calma todos esses argumentos mais descritos. Inclusive, eu estou até gravando essa palestra para que, se tiver alguma coisa fora, eu estou pensando em escrever um outro artigo cobrindo o que não foi coberto naquele primeiro. Próximo item. Bom, aqui é diretriz do NPI. Eu tenho lá o método matemático, cálculo integral, tá? Isso é patente? Não, método matemático é proibido. Não é concedido patente para método matemático. Aí eu faço uma máquina, toda cheia de engrenagens lá e rodanas, que ela faz essa integral. Essa máquina ganha patente? Ganha. Aí uma outra pessoa faz uma máquina hidráulica, que também calcula essa integral. Essa pessoa ganha patente para a máquina hidráulica? Ganha. Vai ter duas patentes válidas, uma não é a contrafação da outra, e o método matemático está livre, não é de ninguém. Se alguém pegar esse método matemático e programar no computador, botar lá e programar dentro do PC, isso vai ganhar patente? Não, continua sendo método matemático. Próximo slide. Bom, patente de ideia, pode ganhar? Não, você tem que descrever a invenção de maneira que o técnico do assunto consiga reproduzir. Esse que é o critério usado para não só para essa área, para todos os patentes. Bom, esse parágrafo aqui, eu tenho mais tempo aqui, eu já estou acabando, né? É porque eu gostaria talvez de encerrar aqui. Um dos comentários que a gente recebeu foi do CCSL da USP, que ele escreveu um parágrafo, mas foi tão preciso, foi exatamente, ele entendeu exatamente qual é a diretriz. Ele concordando com esse argumento. Um programa de computador pode fazer parte de um processo que leve a um efeito técnico industrial, o que significa, então, que há dois objetos a serem protegidos. A invenção, que leva a um efeito técnico, e o programa de computador. Para o inciso 5 da NPI, esses dois objetos não se confundem. De lado a invenção, ou a criação com efeito técnico, que pode ser protegido pelo sistema de patente, e o outro programa de computador em si. O NPI está 100% concordando com esse parágrafo. A gente pegou esse parágrafo e botou na consulta na diretriz, no texto final. Próximo. Aqui é um exemplo. Tem um programinha aqui que eu fiz um loopzinho. Aí vem o programador e fez o seguinte: ó, vou otimizar esse loop. E dentro do while, você vai calculando o valor do teu array, né? Bom, isso aqui perde muito tempo. Eu vou calcular o valor do seu array fora do laço do while. E o laço do while, ao invés de ser crescente, eu vou fazer ele decrescente, para que eu não tenha mais a comparação.
Quando esse valor chegar em zero, zero é falso, ele sai do Iowa. Então eu utilizei. Eu gerei efeitos técnicos? Gerei. Eu gerei efeitos técnicos. Isso aqui é mais rápido. Eu ganho patente para isso? Não. Isso é programa em si. Então essa história de programa de computador com efeito técnico ganha, sim, não. Aqui tem efeito técnico. Ele não vai ganhar patente para isso. Isso diz respeito à maneira com que você escreveu o programa, a nível de linguagem de programação. Isso não ganha. Esse exemplo daqui. Bom, quem é engenheiro eletrônico vai reconhecer que isso aqui é uma ponte de Wheatstone. É para você medir resistência elétrica. Isso foi inventado o quê? Século 17, 18? Bom, esse método para você medir uma resistência, método para medir uma resistência elétrica, ele é objeto de patente, sempre foi. Mesmo antes de existirem os computadores. Eu tenho métodos para centrais telefônicas que eram patenteados em 1940 pelo então DNPI. Métodos concedidos, nunca ninguém concedeu, questionou essas patentes. A partir do momento que esses métodos, a central telefônica, esse daqui para medir resistência, eles passam a ser implementados por programas de computador, a reivindicação é a mesma, o método é o mesmo. Só que agora, ao invés de usar relé, eu estou usando o programa. Isso é uma implementação. A decisão se eu vou implementar por hardware ou por software é uma questão de projeto. O que está sendo protegido não é isso. O que está sendo protegido é esse método aqui. Próximo slide. Aqui são alguns exemplos de patentes concedidas. Aqui é um exemplo de patente na área de mecânica, troca de marchas, comando automático de troca de marchas. Próximo. Isso é uma maneira, só para mostrar as alternativas que o usuário se utiliza. Ou seja, eu tenho muitas vezes uma reivindicação de método e eu tenho uma reivindicação de sistema caracterizado por meios para. Então, se você simplesmente escreve assim, não vamos dar mais patentes para processo, tá? Não vamos dar. Isso não resolveria, porque você tem também as reivindicações de sistema caracterizado por meios para fazer aquelas ações. Isso seria uma maneira do requerente bypassar o mecanismo legal. Vai para o próximo item. Aqui um exemplo de método financeiro. De método financeiro a gente não concede. Quando o requerente vem, reescreve aquele método como sistema caracterizado por fazer as etapas do método financeiro, mesmo sendo sistema, a gente continua enquadrando isso como método financeiro. E aí a gente fica diferente do escritório europeu. No escritório europeu, quando você reescreve a reivindicação para sistema, eles passam a dar. A gente continua andando. Os Estados Unidos, a partir de maio, Prometheus, ele passou a não ligar mais para essa maneira de você reivindicar as coisas. Ou seja, lá os Estados Unidos já estão prestando atenção nisso. Eles estão vendo que isso é um artifício, o cara vai passar a restrição da lei de lance da patente para ideias abstratas. Próximo item. Bom, taxa de concessão. Isso aqui é taxa de concessão considerando os pedidos que são depositados. Na EPO, Escritório Europeu de Patentes, 40% dos pedidos na área de tecnologia da informação são concedidos. Na DIRPA, em geral, todas as áreas, tá? DIRPA, em geral, todas as áreas, esse índice é de 20%. Na DICEL, que é a minha divisão, que analisa as invenções implementadas por tecnologia, entre outras, mas invenções, a maioria delas, esse índice é de 10%, ou seja, de cada 10 pedidos que entram no IPI, só 10 são deferidos. Ah, quer dizer que os outros 90 foram indeferidos? Não. Uma boa parte foi abandonada, tá? Então, próximo item. Se você levar em conta só os que são examinados, ou seja, eu estou jogando fora os abandonados. Só estou examinando, levando em conta os que foram examinados. Peraí, volta um pouco. Aí você vê que nessa área de tecnologia de informação, 50% dos que são examinados acabam sendo concedidos. Tá? Próximo item. Isso aqui é um desenvolvimento que a gente tem lá na DIRPA, que foi feito por servidores da DIRPA, que cadastra a posição dos examinadores. E ali o examinador tem na tela dele, numa única tela, ele tem os resultados de busca de todos os exames feitos em todos os escritórios para aquele pedido de patente. Isso é uma maneira de a gente ter para a gente aumentar a qualidade do exame. Vai indo. Isso aqui são casos nos Estados Unidos, não vou falar. Casos na Europa. Ó, por favor, vamos acabar com uma coisa aqui. A Europa não dá mais patente depois de 2005. Isso não faz sentido. A diretiva europeia foi rejeitado em 2005, mas o critério de exame europeu da Apple não mudou. O Enlarged Boards of Appeal fez uma decisão em 2010, G308, que ele confirmou todos os critérios. Então, a Europa não teve mudança.
mudança nenhuma nessa área. Agora, em 29 de junho, foi aprovada a patente europeia. Então, você vai ter um tribunal europeu único. Então, se você tem uma patente concedida por um NIC lá, uma patente europeia concedida por um NIC, isso daí fica valendo, por exemplo, na Inglaterra. Se houver uma situação de litígio na Inglaterra, isso é resolvido na corte inglesa. Se houver problema, a segunda instância não será mais na Inglaterra. A segunda instância será em Paris, no tribunal comum, no tribunal europeu de patentes comum. Isso passa a valer a partir de 2014, mas o acordo já está feito. Então, os critérios de exame, se havia alguma divergência nos países europeus, não vai haver mais depois dessa patente comunitária que foi aprovada. Tá? Próximo item. Isso aqui é um item para uma maneira do usuário colaborar com o sistema de patente. Isso é o sistema PCT. Você tem a possibilidade no sistema PCT agora de você entrar com subsídios ou exame. Qualquer pessoa pode fazer upload de anterioridade para alguma patente que você acha que seja óbvio ou trivial. O MPI está estudando fazer alguma coisa parecida nessa área. Bom, concluindo aqui com uma frase do Antônio Bonaim, eu estou concluindo que eu não sou contra o modelo software livre, inclusive eu desenvolvo software livre, a gente desenvolveu essa plataforma em Apache, PHP, MySQL, a gente desenvolve o software livre, eu não sou contra. Eu só entendo que é possível você estabelecer uma convivência entre os dois modelos. E aí é questão de você ajeitar as coisas para tentar aplanar os conflitos aí.